Como tocar essa música de uma maneira ultra simplificada. Te juro que até a tua voz, se ela treinar um pouquinho, ela vai conseguir fazer. Mora! Então é o seguinte, você tem problemas com troca de acordes? Eu vou te dar 3 dicas fantásticas. Nós vamos separar os acordes em 3 pares e eu vou te dar dicas aqui que é válida para qualquer estilo. Mora? Você tem problema com as batidas? O teu rock and roll sai quadrado, sai sem graça? Então fica esperto, porque eu vou revelar o segredo das batidas do Roberto Carlos. Como que esse cara tocava tão simples e ficava tão bonito? Tá curioso? Vem comigo até o final e não perde nenhum detalhe. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Siga-me nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube. Os acordes são ultra simples. Chega aqui comigo. Você pode fazer o Lá aqui, o Sol aqui, o Ré aqui e o Mi com sétima aqui ou aqui. Isso não tem padrão, é algo livre, tá certo? Isso é tranquilo, acorde é tranquilo. Agora chega aqui que eu vou te passar o segredo para você fazer a batida com swing. O veneno dessa música está no swing, está no jeito de fazer a mão direita. Diga assim comigo: tum tum pá solto. Fala: tum tum pá solto. Olha aqui a mão direita, ó. Tum tum pá solto. Ok? Olha aqui pra mim. É só isso, cara. E no final tem uma pequena modificação. Olha aqui, ó. Procura pegar o conjunto das notas, ó. Em Lá. Tum, tum, pá, solto. Tum, tum, pá, sol, solto de novo. Aí eu volto para Lá. Tum, tum, pá. Quando vem para o sol de novo, eu faço aqui, ó. Cima, baixo, cima, baixo. Fica assim o padrão todo, ó. Muito simples. Olha aqui pra mim. Pratique isso diversas vezes que você praticamente já pegou todo o swing da música. Eu vou tocar sem essas pausas pra você ter a ideia de como que eu fiz quando eu toquei com a Ivone, ó. Pode abafar. Não tem assim um padrão que é fixo. O
próprio Roberto Carlos, eu vi as gravações originais, cada vez ele toca de um jeito. Morou no ritmo, sacou as ideias. Então é o seguinte, eu quero que você deixe nos comentários desse vídeo as tuas dificuldades com troca de acordes e com ritmos. Por quê? Porque se você deixar nos comentários, eu vou mandar as playlists mais adequadas ao teu caso. Vou te mandar gratuitamente, tá certo? E eu vou te pedir para se inscrever no canal. Por quê? Porque nós estamos chegando quase aos 90 mil inscritos. E as pessoas que deixarem comentário neste vídeo, dizendo as suas dificuldades, vão participar de um sorteio de 4 CD-ROMs. Eu fiz 2 CD-ROMs para violão, 2 para guitarra. Coisa daqui, ó. Alto nível, super bem explicado, super facilitado. E para você que está seguindo as aulas do canal, mas não tem conseguido tocar, eu vou sugerir para fazer as aulas diretamente comigo. Por quê? Porque eu tenho cursos que foram premiados aqui no Brasil e fora do Brasil. Eu recebi as maiores premiações da internet brasileira. Ninguém no Brasil recebeu mais prêmios, mais reconhecimentos que a The Music House e o Professor Clóvis. E eu estou colocando à tua disposição todos esses cursos. Eu tenho curso via WhatsApp de solos. Eu tenho curso via WhatsApp para ritmos. E eu tenho os CD-ROMs e eu tenho também os cursos online. Todos esses cursos já foram apresentados a mais de 500 mil de pessoas. Então eu te apresento o curso na sequência certa, na ordem certa, para você aprender e não ter erro. Ficou combinado? Então o que você está esperando? Faça a inscrição no canal. E se você tem algum amigo que gosta do Roberto Carlos, se tem algum amigo que tem dificuldade com ritmo, compartilha o vídeo com ele. Você vai estar ajudando o canal crescer. E eu vou pedir para você ativar o sininho também, para você não perder as próximas músicas. E a segunda coisa que eu quero que você escreva na descrição: eu devo continuar fazendo Roberto Carlos simplificado? É esse o teu desejo? Se for, deixa na descrição, professor. Faz Roberto Carlos e já diz a música que você quer que eu faça. Morou? Então beleza, até a aula que vem.